Dica simples para você comprar um relógio. Se você não tem muita grana, você tem que comprar um relógio que atenda mais coisas ou eventos que você possa frequentar. Mas se você tem um pouco mais de grana, você dividiria em três situações diferentes que pedem modelos diferentes. O primeiro modelo é um modelo mais social, que é aquele modelo clássico, com um ponteiro, Metalizado. metalizado, normalmente de couro. Ele pede ocasiões mais formais, é um casamento, uma festa. Então, nessas ocasiões, você vai vestir um blazer, você vai vestir um costume. Cara, fica feio você usar aquele relógio de esporte, sabe? Agora, se você tá saindo com sua minazinha, vai pra uma festa, vai pra uma balada, existem modelos mais casuais, mais metálicos, tem uma variedade de estilos e modelos que são bem interessantes para você conhecer. E por último, para aquele cara mais fitness que gosta de correr, de não frequentar academia, tem os modelos esportes. Eles são muito funcionais, tem alguns que marcam batimento cardíaco, cronômetro. Eles são muito úteis nessas horas. Um outro cuidado também que acho que você tem que ter é o material do relógio e o tipo de pessoa que você é. Vai gastar 10 mil reais num relógio de metal pra você bater na parede e ele trincar e quebrar? É ruim, entendeu? Eu escolho o material da pulseira. Você soa bastante, você usa, você faz muita atividade física, evite usar com frequência relógios com pulseira de couro. Porque o couro com a água, com o suor, ele vai se deteriorar mais. O metal mesmo, ele vai pegar uma cor e vai enferrujar. Então não é interessante. Que você tenha uma vida mais esporte, use modelos mais esportes. Você sua muito, né? Sua pele oleosa é um problema. Outra coisa a levar em consideração é o tamanho do relógio que você quer e o porte físico seu. Tinha uma época, tava muito na moda aquele relógio oversized. Um relógio gigantão aqui. E cara, e tem gente que fica bacana com aquele relógio. Agora pensa num cara magrelo com um puto oversized na mão. O cara que tem o pulso de tipo Pulso de menino, abraço de criança. Cara, vai ficar parecendo o Ben 10. Aí você tem que entender. Qual que é o meu tamanho? Qual é o meu porte físico? Que tipo de coisa combina com isso? Às vezes um relógio de couro mais fino, mais delicado, mais bacana, é melhor do que você usar um puto relógio e destacar, tipo, igual um graveto que aquele cara tem no braço, tá ligado? O relógio nada mais é do que um acessório que vai ajudar a compor o seu estilo, a sua roupa. Então você tem que tomar muito cuidado na escolha do modelo, certo? Se pegar um relógio muito chamativo, um relógio tipo roxo, um vermelho chocante, um lilás, quando você for usar a sua roupa e tal, isso aqui, se botar aquilo lá, vai ficar muito destoante. É verdade. E você vai usar em poucas ocasiões. Escolha bem os modelos e as cores, porque quanto mais cores neutras, cores mais básicas, um preto, um prata, um dourado, você vai conseguir compor, tipo, esse acessório com mais, em mais ocasiões e mais roupas. Você não precisa gastar muito dinheiro para comprar bons relógios. Existem marcas muito legais que vendem relógios a preços acessíveis. Vale a pena dar uma olhada atrás dessas marcas. Dá uma procurada na internet. Não gasta toda a sua grana num produto só porque tem uma marca que fulano, ciclano ou beltrano falou que é a melhor marca do mundo. Consumismo demais faz mal pra gente, cara. Então, é legal ter um relógio, mas vai atrás de um preço que caiba no seu bolso, além do seu pulso, tá? E se você gostou desse vídeo, Você curte, compartilha e se inscreve no nosso canal. Valeu!